Hoje voltamos com informações e dicas sobre sistema de direção. O veículo que falaremos hoje é um Ford Fusion, ano de 2012. A gente veio se queixando de barulho, tá? Após a análise do técnico, verificamos que o veículo estava com barulho na caixa de direção. Esse modelo de caixa é uma caixa de direção elétrica, tá? É essa peça aqui. Como podem ver, a peça já foi reparada, já reparamos, tá? Foi o kit de reparos, as buchas internas estavam desgastadas. Tempo de vida útil e também a buraco, com o peso do carro, né? Vai criando-se uma folga e com isso começam os barulhos. Como podem ver, a suspensão dele já está toda revisada, né? Tudo em ordem, com um problema realmente na caixa. Já foi sanado, então se você tem algum problema no seu sistema de suspensão dianteira, de barulhos, e está procurando alguma oficina especializada, nos procure. Faremos um orçamento com preços acessíveis, maiores facilidades do mercado, peças de qualidade e com garantia de fábrica. E você vindo através do vídeo, nos indique que está vindo através do vídeo, que você terá 10% de desconto e algumas cortesias. Então pessoal, se essa dica foi válida, deixa o like para a gente continuar dando mais dicas para vocês. Uma boa tarde e até a próxima.